Estamos diante de uma revolução no tratamento de obesidade. Mas será que uma canetinha dessa pode curar você de um problema respiratório como a apneia obstrutiva do sono? Vamos ver isso no Doutor Arritmia. Obesidade, uma das doenças mais prevalentes no mundo, difícil de ser tratada, depende muito do paciente e os tratamentos que nós temos eram limitados até uns 3 anos atrás. Com inovação, com tecnologia, esse tipo de medicamento ele vai fazer com que haja a inibição dos hormônios intestinais, o GLP-1, o GIP, e faz com que você diminua o apetite, a diminuição procura por aquela ansiedade de comer alimentos mais gordurosos, mais calóricos, e vai tirar aquela satisfação por esse tipo de alimentos que são altamente calóricos. Você ganha peso, você mantém um estado inflamatório e não melhora a sua condição. Nós estamos vendo que com essas medicações injetáveis semanalmente, muitos pacientes melhoraram até o fato de roncar, a apneia do sono. Quando pacientes que têm obesidade associado à apneia do sono, que param de respirar à noite, têm uma qualidade de vida péssima. Ter apneia do sono é viver estressado, é viver com fadiga, cansaço para fazer qualquer coisa, inapetência, dificuldade de memorização, de concentração, de trabalho. É uma vida péssima. Quem tem apneia do sono sabe, dormir fragmentando, ir várias vezes ao banheiro, isso é uma coisa ruim. Diminuir a obesidade, diminuir o peso e diminuir a inflamação, foi visto que esse tipo de medicamento pode ajudar e até mesmo diminuir em muito, zerando o fato de pacientes terem apneia grave, pararem de respirar mais de 20, 30 vezes por hora e você tem a normalização disso. Uma dieta associada a essa medicação, diminuição do peso, diminuição de dietas à noite, noturnas, que fazem você ter mais possibilidade para fazer a apneia do sono, foi visto que a tirzepatida, esse medicamento, ele já tem aprovação em grande parte do mundo para o tratamento da obesidade associada com a apneia do sono. Se você tem apneia do sono e tem o peso normal, adequado, não é obeso, infelizmente não vai ter esses benefícios. Você vai ter que fazer ainda tratamento com CPAP e avaliar com um especialista. Entretanto, pacientes que são obesos, acima do peso, sobrepeso, e são diagnosticados com apneia do sono obstrutiva, tanto de leve, moderada a grave, podem fazer uso dessa medicação acompanhando com o seu médico para o tratamento e já está liberado também no Brasil. O tratamento deve ser individualizado, visto outras características e principalmente avaliar com o seu médico a duração, os objetivos e também que seja acompanhado com outros profissionais, como da nutrição, endocrinologistas, para que tenha uma boa performance. Talvez tirar o fator obesidade pode até mesmo curar o paciente que tem a apneia obstrutiva do sono. A apneia obstrutiva do sono tem grandes chances de ser melhorada e até mesmo curada com a redução do peso. E agora, essa informação importante pode fazer com que muitas pessoas melhorem a qualidade de vida. Ter apneia do sono é muito ruim, as pessoas têm uma dificuldade de capacitação, de trabalho, de memória, fadiga e perdem muitas relações, tanto pessoais, familiares, de trabalho, por conta disso. É uma doença, às vezes, muito subdiagnosticada, que as pessoas não têm noção do impacto que isso causa na família e também na vida dessa pessoa que sofre de apneia do sono. Por isso, diminuir a apneia do sono, diminuir a inflamação e o peso é fundamental para você garantir a sua saúde. Por isso, essa informação que eu trago para vocês é muito importante e não deixe de compartilhar com mais pessoas. Eu sou o Dr. Felipe Souza e agradeço muito a sua audiência.